levando, levando, trazendo a salvação. É já, irmão, essa é a salvação. Vem de lá, do alto, do Monte Sião, avisar ao rei leão, conquistador da tribo de Judá. E aí, Mato Seco, vai chegar? Ah, vai chegar, Mato Seco vai chegar. Pra nos livrar, nos ensinar a ser fortes e resistentes e saber reinar. E saber reinar, pois Deus nos fez para reinar. Pois nós somos reis, nós somos deuses, pois nós somos filhos de Deus. Então não devemos nos matar, pois o que eu não quero pra mim, eu não quero pra você, pra você, pra você, pra você, pra nenhum de vocês. E assim, eu sei que é de vocês pra mim, pois nós temos o bem e a positividade de já. Filhos ocultos no céu, um Deus do trovão anuncia a sua chegada. Rostos alegres no luxo, o véu tudo tem sua hora marcada. Sua vida assim como um passarinho livre pra voar. Pense só, concentre-se em seu caminho, pois se perder, o difícil será voltar. Voltar, o difícil sempre é voltar. Pra você o que eu também não quero pra mim.
até para os pobres hipócritas, ah, que não gostam de mim. Não quero pra vocês o que vocês querem pra mim. Pra você, o que eu também não quero pra mim. É assim, tem que ser assim. Do começo até o fim. É assim, tem que ser assim. Assim, assim. Obrigado.